Bem-vindos aos momentos doces e salgados. Hoje trago-vos uma tarte de coco e iogurte. Os ingredientes necessários para esta receita são: uma massa folhada, 200 gramas de açúcar, 5 ovos inteiros, uma colher de sopa de farinha maisena, 2 iogurtes de coco e 150 gramas de coco ralado. Vamos começar por forrar a nossa forma com a massa folhada. Eu estou a usar uma forma com 27 cm de diâmetro e com funda movível. Vou então colocar a massa. Vamos pressionar a massa sobre a forma. E vamos cortar o excesso com o rolo da massa. Cortamos o papel vegetal que está a sobrepor aqui a forma. Eu gosto de usar assim a massa folhada com o papel vegetal que já veio, porque depois é mais fácil para retirarmos a nossa tarte. Agora vamos dar-lhe mais um jeitinho para que ela fique bem aconchegada à forma. E agora vamos picar o fundo com um garfo. Agora vamos a reservar. Antes de fazermos então a nossa tarte, vamos ligar o nosso forno a 180 graus para pré-aquecer. Agora vamos colocar numa batedeira, vamos colocar os ovos. O açúcar. E vamos bater muito bem. Já com o açúcar e os ovos bem batidos, vamos adicionar os iogurtes. A farinha maisena e o coco ralado. E vamos bater de novo. Já com o recheio bem batido, vamos agora retirar e vamos colocar na forma. Mexemos um pouco para que ela fique toda uniforme. E agora vamos levar ao forno por aproximadamente 30 a 40 minutos ou então até ficar douradinha. Aqui está a minha tarte, já retirei do forno. Ela já está morninha. Vou então agora desenformá-la. Vocês não podem sentir, mas ela está com um cheirinho ao iogurte de coco. Agora vamos retirar muito facilmente o papel. Aqui está. Eu costumo polvilhá-la com um coco ralado para decorar. Já é o suficiente. Espero que tenham gostado desta receita. Subscrevam o nosso canal. Visitem-nos no nosso Facebook. Beijinhos, até à próxima.